Nada, professor, nada nesse mundo é melhor do que leite. Nada. A trilogia da produção de leite a pasto envolve o leite a pasto educação continuada, água na alimentação de bovinos leiteiros e leguminosas, forrageiras. São três livros importantes na condução do sistema de produção de leite a pasto. E o que que ele aborda, o primeiro livro, o azulzinho que a gente chama, né? Ele é justamente a essência de como o produtor deve gerir, caminhar dentro da sua produção de leite. São pontos vitais e pontos importantes na administração da propriedade leiteira. O que que é isso? São degraus que você vai subindo, galgando, certo? Até chegar ao máximo. São em torno de 12 a 14 pontos vitais, dentre os quais você começa com a água, distribuição de água na propriedade, que a água é o principal nutriente do bovino leiteiro. Lembro sempre e bato firme, 87% do leite é água. A vaca bebe para comer, ela não come para beber. São conceitos simples e que o produtor, ela não anda para beber água. A água, quanto mais perto dela, mais ela ingere. Uma vaca leiteira, média produção, chega a ingerir 15, 20 litros de leite. Ela chega a ingerir 80 a 90 litros de água por dia. Uma novilha prenhe bebe 40 litros de água. Ela, essa novilha, depois do parto, parida, ela dobra. Ela vai para 80 litros de água. Então, imagine, não faça a água, o bovino, a vaca, andar mais do que 300 metros, ida e volta ao bebedouro. Não faça isso. Sabe por quê? Porque o consumo de matéria seca das pastagens vai diminuir, vai cair. E, consequentemente, vai parar de produzir. Não é parar, vai cair a produção de leite. Vai dificultar a reprodução. A vaca vai emagrecer. Isso não é conveniente para ninguém. Então, a água, ela norteia a saúde animal. Ela é básica, essencial, vital no processo produtivo. Depois você tem o quê? A reserva estratégica de produção de alimentos para o período seco do ano. Gente, seca no Cerrado, 7 meses. 210 dias de seca. Come o quê? Então, tem várias alternativas que a gente cita no livro. Desde a protelação ou diferimento de pastagem até a produção de silagem. Silagem de capim, silagem de milho, silagem de sorgo, silagem de milheto, enfim, silagem. Certo? Dependendo de quê? Como nós vamos orientar isso? Depende da condição do produtor. Um produtor mais humilde, ele tem a reserva estratégica baseada em vedação de pasto, por exemplo, em capineira, em cana, e aí vai subindo, até chegar à produção de milho, produção de sorgo, produção de milheto, que normalmente é mais caro. Então, a reserva estratégica se faz da seguinte maneira. Quantas vacas eu tenho para ser, ou quantos animais eu tenho para ser alimentado? Esse número de animais você multiplica pelo número dos dias de seca, 210, 7 meses. Certo? E quanto é que cada animal desse come? Na média, 30 quilos por dia. Então é 30 vezes 210 vezes a quantidade de animais. Essa quantidade de alimento que eu preciso ter estocada para, com tranquilidade, nutrir. Não é alimentar, não. É nutrir o meu rebanho leiteiro. Porque nutrir é uma coisa, alimentar é outra. Alimentar, você toca a bucha. Nutrir, você tem que ter boa alimentação. Essa boa alimentação vai me dar bons nutrientes. E os bons nutrientes vão me dar o quê? Boa produção, boa reprodução, bom crescimento, enfim. Certo? Depois você tem sombreamento da pastagem. Sombreamento da pastagem é importante. Gente, só para vocês terem uma ideia. Os animais que ficam à sombra nos momentos quentes, porque o que mais interfere, que mais judia do animal nos momentos quentes?
Não é o calor em si, é a radiação solar. O que é a radiação do solar? É justamente o raio solar queimando a pele do animal. Certo? Então, isso é irritante. O que a gente faz? Sombreia. Coloca sombra. E não precisa ser uma sombra hermética, como telha, etc. Não. Palha, folha de coqueiro, que tem que ser, no mínimo, 50%. 50% você cobrindo a área, essa sombra já é o suficiente para dar um bem-estar ao animal. E a vaca na sombra, ela produz 25% mais leite do que a vaca no sol. Olha para você ver o tanto que a gente perde de dinheiro. Por quê? Porque ninguém alertou, ninguém falou a respeito. Certo? Outra coisa é a interação genótipo-ambiente, que eu bato na tecla muito também. O que é interação genótipo-ambiente? É muito mais do que melhoramento. É muito mais do que melhoramento. Interação na vida da gente, tudo se baseia nela. O que significa isso? Animal ruim no lugar ruim. Animal bom no lugar bom. Não inverta, não. Não me põe animal ruim em lugar bom, que você não vai ter nenhum benefício. E, ao contrário, também a mesma coisa. Certo? Então, eu tenho exemplos vividos no campo, de pessoas. Aliás, o Brasil inteiro fez isso. Foi atrás de gado melhorado, esqueceu de melhorar a boia, esqueceu de melhorar a sua infraestrutura, esqueceu de melhorar o seu cérebro, conhecimento. Ele esqueceu de ter conhecimento. O que aconteceu? Só sobrou. As vacas que davam 30 quilos na fazenda do Zé, na minha fazenda não passava de 5. Porque eu não tinha alimento, eu não tinha manejo, eu não tinha nada, eu não tinha sanidade, não tem nada. Nos pontos vitais, por exemplo, calendário zoossanitário. Quem tem um calendário zoossanitário na fazenda? Que pleiteia as vacinas obrigatórias, as vacinas acidentais. Quem que faz isso? Controle de verminose, controle de carrapato. Está tudo no calendário zoossanitário. Quem que tem? Raríssimas as pessoas que têm isso. No entanto, a sanidade animal é espetáculo. Certo? E assim vai. São 14 pontos. A higiene da obtenção do leite. Ah, mas higiene vou gastar mais um. Não, você não vai gastar nada. Você vai ser higiênico na obtenção do leite. A higiene no ambiente, a higiene nos utensílios, a higiene na pessoa. A pessoa, ela transmite a higiene própria ao seu trabalho, que é a ordenha. Tudo isso está lá no livro. Passo a passo. Tema por tema. Tudo discutido. Manejo de pastagem. Olha só. Olha só. Manejo de pastagem. O meu amigo, pesquisador da Embrapa, ele... Eu esqueci agora... Não vou falar o nome porque eu esqueci. Não sei se é Botelho. Botelho, esse pesquisador da Embrapa, ele disse a seguinte frase: o que inibe, coíbe, fracassa o produtor de leite é a falta de manejo de pastagem. Se nós tivéssemos um manejo de pastagem adequado, nós íamos pintar o Brasil de branco. Eu não estou falando de capins milagrosos. Eu estou falando de manejar o capim que tem. Respeitar a altura de entrada e saída. Porque hoje é assim. Hoje, nós estamos... Na minha tese de doutorado, que foi datada de 1990, eu já mexia com a altura de pasto. Eu andava com a reguinha na mão, medindo a altura de entrada, a altura de saída, a altura de entrada, a altura de saída do capim. E isso, nunca mais você vai ter degradação de pastagem. Saiu agora, recentemente, 148 milhões de hectares no Brasil estão degradados. Vixe Maria. Põe sentido se você recuperar isso e manejar isso adequadamente. Põe sentido. O que nós poderíamos fazer? Olha a potencialidade do nosso país. O que está faltando? Distribuição de conhecimento.
você ir lá e apoderar daquilo. Eu fiz eu não sei se você recebeu aí, Fabrício, um vídeo, várias tomadas de vídeo de um produtor chamado Moacir, lá aqui de Uberlândia, da Cruz Branca, da Cruz Vermelha, que ele dormia numa rede. Olha a história desse homem. Dormia numa rede, porque ele foi aquele assentado, 11 hectares de terra, 11 hectares de terra. Lutou e conseguiu. Conseguiu as terrinhas, pulou para dentro, dormia no paiol, ele, a esposa, de repente filho, e começou a trabalhar dentro do leite a pasto. Ele pegou o leite a pasto. Quem que dava assistência? A prefeitura, através da Emater. E nós, então, lá, uma vez por mês, etc. O que que aconteceu com esse homem? 3 anos depois, ele já estava produzindo 400 quilos de leite. 6 anos depois, 900 quilos de leite. Em 11 hectares de terra. E ele fala, nada, professor, nada desse mundo é melhor do que leite. Nada. Nenhum trabalho.